pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Pra crescer, seja bastante, o que vocês vão ver? Sangue! Aí, mano, esse é o Henrique. E agora eu vou mandando, parceiro, eu te mato aqui mesmo sem beat. Você é o Henrique, eu não te aponto o dedo, ele me encara, mas eu sei que no fundo cê tá com medo. Porque eu tô olhando no seu olho, azedou o molho nessa fita, parceiro. Agora cê volta mais cedo. Até porque o modéstia foda é fora do padrão. E nessa fita, parceiro, eu não tenho medo de nada. Eu travo, mas não dá nada, o que eu conserto. Porque nessa fita cê sabe que eu faço rap de protesto. 30 segundos, Henrique. Chama. Aí, cê falou que faz o concerto no caminho. Tipo, concerto agora eu vim te deixar pianinho. Entende da música, meu mano? Só que agora cê vai ver que aqui eu sou mais insano. Cê falou que não aponta o dedo, cê não entende a treta. Você vem pra apontar o dedo, eu aponto o lápis e escrevo uma letra. Pra mostrar, né, mano, que é diferente. O verso, mano, aqui é mais coerente. Cê tá ligado, né, mano, aqui você perde a linha. Eu vi que na sua camisa tem o caveira, mas eu não sou caveirinha. Eu vim fazer essa fita, né, mano, cê fica o caco. Que eu não piso no boot, eu piso em MC fraco. Aí, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Uou. Quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Uou. Henrique, certo, terminou. Começa, aí, família, vamos dar atenção na batalha, certo? Henrique vai retornar aí, 30 segundos. Chama. Aí. É desse jeito eu vou fazendo o ataque. Cê sabe, mano, que aqui cê tá chapado de crack. Mas minha rima é pedra pro cê, cê não vai aguentar. Cê sabe, mano, que eu faço a rima aqui pra atacar. Mano, cê sabe assim, mano, que eu vou na levada. Igual seu cabelo de trança, sua rima toda enrolada. Não entendo nada, mano, aqui na pegada. Só que eu faço rima aqui na estrada. Por isso mesmo eu vou na pegada na rinha. Só que aí, cê é Sérgio Malandro, sua rima é só pegadinha. Cê entende, mano? Só que aqui eu vou na levada. Cê é Sérgio Malandro, deixa o Sérgio que de malandro tem nada. Ele pisa MC fraco, mas você tá aqui no prego. Você não pisa MC fraco, eu vou pisar no seu ego. Porque ele tá demais, ele tá muito grande. Mas a minha inteligência aqui que é de ganja, ele fala pra caralho, mano, fala muita bosta. É que nessa fita cê não aguenta minha resposta. Porque cê tá ligado e eu chego desenvolvendo a sua aba reta. Mas papo reto eu não tô vendo. Então, parceiro, é que cê não pega o trocadilho. Porque nessa fita, mano, eu não tô pra trucatilho. Você faz de lápis aqui na improvisação. Eu faço é de caneta pra nunca ser apagada. Terceiro! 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 Aí, Henrique começa, Modesto termina. Duas cima, três vezes. Firmeza, família. Mesma fita. Três vezes, dois versos. Foco na batalha, família! Aí, eu não vou apagar sua história igual caneta. Porque aqui, meu mano, mostra que você arranjou treta. Você não entende, né, mano? Você toma um couro. Eu não apago igual borracha. Vim apagar você nocaute igual Minotouro. Aí você tá ligado, mas eu tô na esquiva. Você é Minotouro e eu tô mais Anderson Silva. Então se liga só, parceiro, que essa aqui é a parada. Você vai ser nocauteado, vai arrumar nada. Ah, você tá ligado, você é sequela. Eu nem vou falar que você quebra canela. Mas você tá ligado, né, mano? Eu não me intrigo. É Anderson Silva, você raspa canela, é dos amigos. Mas eu. Mas eu não quebro a canela. Essa aqui é a parada. Eu só quebro MC. Otário que se acha. Então você tá ligado, você se acha que demais. Sinto muito. Contra o Modesto, você vai voltar pra trás. Ah, MC que se acha. Você tá ligado, você é nerd. A diferença de MC que se acha e MC que se perde. Essa aqui é a fita, mano, que eu faço aqui. Você sabe que agora já era que você não fez o free. Pode crer, eu me perdi. E eu chego nesse free. Mas o rap me encontrou e por isso eu tô aqui. Então, eu mando na moral. O rap é minha salvação. E pra geral vai ser igual. Ah, cê não entende, né, mano? Essa é a trave. Do rap cê não é salvação. No rap cê toma um salve. Essa que é a diferença, mano. Só que cê não entende que aqui cê tá se enganando. Nossa senhora. Eu não tô me enganando. Essa aqui é a parada. Porque eu tô muito ciente da palavra que vos fala. Eu não tô me enganando. Entende que essa é a parada, aliado? Eu não tô me enganando. Você que ganha de mim que tá enganado. Sou mesmo. Barulho pra batalha, família. Uou.
Aí, por ordem de rima, certo? Terceiro round. Quem gostou das rimas do Henrique faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Modesto faz muito barulho. Uou! Levanta uma mão e segura pro Henrique aqui, família, ó. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, é, pessoal, ali eu já contei. 18 mãos, certo? Levanta uma mão pro Modesto, família, segura. Satisfação, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Modesto, próxima fase, certo, família? Parabéns ao Modesto.